Olá, companheiros e companheiras, defensores do Sistema Único de Saúde. Há mais de um ano, brasileiros e brasileiras, dezenas de milhares de brasileiros e brasileiras de norte a sul do país estão construindo a primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde. É um processo que mobiliza a inteligência brasileira para, mais uma vez, trazer para o povo brasileiro a consolidação do direito à saúde. Debruçando sobre três importantes temas, o território, a democracia e a proteção social, conferências foram realizadas em todos os cantos do Brasil. Uma dezena, centenas de atividades foram realizadas no processo que mobilizou a sociedade brasileira em torno da realização da primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde. Nunca foi fácil na história do Brasil a participação e o protagonismo da inteligência coletiva. Ela já deu demonstração do seu potencial e da sua capacidade ao contratar na Constituição de 88, depois de uma ampla mobilização social em torno da 8ª Conferência Nacional de Saúde, o entendimento de saúde como direito. Nunca foi fácil construir o processo da democracia participativa, mas estamos dando uma demonstração concreta através da realização desse processo mobilizador da primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde, que somos capazes de buscar no povo, na inteligência coletiva, os apontamentos, as diretrizes para consolidar a saúde como direito. Infelizmente, como sempre, tivemos barreiras, algumas dificuldades. E nesse momento, estamos com dificuldade para o processo de conclusão da etapa nacional da conferência. Por recursos que fogem à governabilidade do controle social do Conselho Nacional de Saúde, teremos que adiar a etapa nacional desse processo. No entanto, queria conclamar todos e todas para mantermos a mobilização. E tenho certeza que os conselheiros nacionais, o Conselho Nacional de Saúde, a Secretaria Executiva irão garantir que esse processo de mobilização que se conclua ainda no primeiro trimestre de 2018. É um processo que continua a mobilização em torno da democracia, da proteção e do território que tem a mudança de modelo de atenção. Precisa a continuidade da mobilização dessa construção coletiva que já está consolidada, as propostas de todas as etapas já estão consolidadas. Precisamos manter a mobilização para, no primeiro trimestre de 2018, concluir esse processo. A solidariedade é a marca desse momento de dificuldade. Queria abraçar cada um e cada uma que está se esforçando para deixar vivo essa mobilização, essa energia, essa força que se constituiu em mais de 300 de propostas que estão consolidadas no relatório e que tenho certeza iremos concluir no primeiro trimestre de 2018. Por isso é fundamental que mantenhamos a mobilização, que mantenhamos o debate. E bem, muito em breve o Conselho Nacional de Saúde irá passar as orientações de como mantermos acesa, viva a mobilização e o processo da primeira Conferência Nacional de Vigilância em Saúde. Um forte abraço a todos. E firme, continuamos.